Eu sou Mário Persona e essas são as respostas que eu dei aos que me perguntaram sobre a Bíblia. Aqui, chegou uma interessante aqui. Billy Graham era um mercador da fé? Eu vejo pessoas escrevendo comentários nas pregações dele no WhatsApp. Resposta: Billy Graham foi um evangelista muito usado por Deus e milhares se converteram por meio da pregação dele. Eu me lembro de um irmão chamado Bill Ward, que já está com o Senhor, e ele contou que ele era jovem, estava bem afastado das coisas de Deus. Eu acredito que ele era, já era até convertido na época, mas estava bem, bem morno. E ele foi pegar um voo, e quando ele viu que o Billy Graham entrou e sentou lá na primeira fileira, ele levantou do lugar que ele estava e foi lá cumprimentá-lo e agradecer a ele, porque para dizer para ele que foi por uma pregação dele que ele retomou o seu impulso pela fé e pela palavra de Deus. Esse irmão Bill foi muito usado entre os irmãos aqui no Brasil e na América Latina. Ele falava também espanhol e português, né, um portunhol, mas ajudava muito também. Então, eu respondo que foi um evangelista muito usado por Deus, milhares se converteram por meio da sua pregação. Ele tinha uma equipe de 3 homens de confiança que o seguiam em todo lugar. Um cuidava da doutrina, para que ele não se desviasse da Bíblia, outro cuidava das finanças, do dinheiro, para ele não pôr a mão no dinheiro, das ofertas, e para que ele recebesse apenas o necessário para suas necessidades, um salário para suas necessidades. E outro cuidava de não deixá-lo nunca sozinho em algum hotel, para ele não cair vítima de predadoras. É, isso porque muitos pregadores invejosos tentavam criar armadilhas, pagando prostitutas para fazê-lo cair em pecado. Alguns televangelistas da época caíram nessas armadilhas. Eu acho que até teve um, como é que era o nome dele? Swagger, Jimmy Swagger, que caiu numa armadilha dessas. E aí foi pego, foi filmado, né, dentro de um quarto de hotel com uma prostituta. E claro que era tudo montado já para ele cair, né? Então, coitado, cedeu à tentação e caiu, com provas daí para outros pregadores usarem contra ele e tirá-lo do mercado, porque é um mercado milionário. Então, esses pregadores por aí fazem qualquer coisa para tirar alguém que esteja comendo uma fatia do dinheiro que eles querem comer dos seus fiéis. Aqui um comentário de uma jovem: esse senhorzinho, que a primeira vez que vi o vídeo dele achei que era maluco, porque negava que o chip era a marca da besta, hoje é meu irmão em Cristo. Eu caí na loucura das teorias conspiratórias e achei a graça de Cristo. Ela viu meu vídeo e estava agradecendo. Que mais? Minha dúvida: nos dias atuais há milagres como no tempo da igreja primitiva, ou é tudo encenação dentro de igrejas locais? Ou seja, os homens podem nos dias atuais colocar as mãos em nome de Jesus e curar um paraplégico? Minha resposta: eu moro num edifício de apartamentos que deve ter mais de 40 anos de construído. Quando foi lançado o empreendimento, teve toda aquela festa com bandeiras, fogos de artifício, carreatas, para avisar que o empreendimento havia sido lançado. Depois não teve mais essa barulheira toda, ainda bem, né? Porque senão não ia aguentar o pessoal fazendo festa todo dia na frente do prédio. Não teve mais isso, porque já foi lançada e aprovada a sua existência. Assim eram os milagres. Deus os fazia para anunciar algo novo e dar credibilidade à pregação dos apóstolos. Hebreus 2, de 3 a 4, diz: como escaparemos nós se não atentarmos para uma tão grande salvação, a qual, começando a ser anunciada pelo Senhor, foi-nos depois confirmada pelos que a ouviram, testificando também Deus com eles, por sinais e milagres e várias maravilhas e dons do Espírito Santo, distribuídos por sua vontade. Bom, tudo isso não significa que o Senhor não possa curar hoje, mas não como nos dias do lançamento do empreendimento, ok? Aqui mais um que escreve para me julgar. Mas vamos lá. Parece mais que você, nas suas falas contra o dízimo,
está mais é querendo se justificar porque não gosta de doar nada. Olha, o cara conhece meu coração, gente, que coisa incrível. Que Deus será esse, hein? Me parece que você quer mesmo ser dono da razão, mas o que você fala é um reflexo do que você está vivendo. Você congrega? Óbvio que não. Afinal, o que você discerne quando lê as cartas de Paulo no tocante, quando ele se refere ao ajuntamento de cristãos que deve viver consolando uns aos outros, edificando, exortando e sempre num contexto de viver em comunidade? Achar que será salvo sem precisar viver com os crentes não seria arrogância sua? Ai, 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 ai. Eu respondi ai, ai. Ai, ai. Continua achando que me conhece e tirando falsas conclusões ao me julgar. Há quase 50 anos eu estou congregado com outros irmãos somente ao nome do Senhor, porque é a maneira bíblica de congregar. Sem templo, sem pastor, sem banda, sem coral, sem dízimo, sem todas essas coisas que você encontra numa instituição religiosa. Existem irmãos congregados assim há séculos, em todo o mundo, e o Senhor nunca deixou de prover. Estude e aprenda. Pronto. Lavei a alma. O que mais que apareceu aqui? Ah, eu mencionei o vídeo de um pastor presbiteriano e levei pedrada que dá para construir uma muralha aqui. Esse aqui pergunta: me desculpa, mas o senhor precisa conhecer a igreja presbiteriana. Minha resposta: eu não tenho nada contra presbiterianos, nem contra pastor presbiteriano. Eu comentei num vídeo que ele estava equivocado quando ele disse que o arrebatamento era uma doutrina que veio de uma médium espírita e que era uma doutrina nova, que ninguém conhecia antes. Então, ele estava mal informado. Foi isso que eu falei no meu vídeo, e muita gente pegou isso como se eu fosse um cara que ataca pastor ou coisa desse tipo. Eu ataco uma doutrina não tem que atacar, não. O Senhor chamava os fariseus de raça de víboras. Eu nunca chamei nem pastor de raça de víboras, mas o Senhor chamava. E se você ler várias passagens, inclusive nas cartas, já no tempo da igreja, você vai ver que muitos estavam metidos, enfiados no meio dos cristãos, e eram falsos. Eram falsos profetas, falsos doutores, falsos mestres, como Pedro alerta, Judas também alerta, né, na sua carta. Mas eu respondi a esse que disse que eu preciso conhecer a igreja presbiteriana. Errado. Eu não preciso conhecer igreja nenhuma, além daquela que Cristo comprou com o seu sangue e da qual fazem parte todos os salvos, inclusive os crentes que estão na presbiteriana, na Assembleia de Deus, na Batista, na Metodista, na qualquer outra que seja, que creram no Senhor Jesus. Eles fazem parte do corpo de Cristo, que é a igreja, a mesma da qual eu faço parte. Se eu fosse conhecer todas as seitas e denominações criadas por homens, não sobraria tempo para conhecer a Bíblia. Nem Pedro, nem Paulo, nem João, etc., conheciam a igreja presbiteriana ou qualquer outra denominação. E eles foram felizes, não foram? Eu acho que sim. O que mais que temos aqui? Pergunta: quando me perguntam se Jesus voltasse agora, você está preparado para ir? O que devo responder? Devo me preparar para ir? Ou melhor, como me preparar para ir? A única preparação, minha resposta é, a única preparação para entrar no céu foi aquela que Cristo fez por você, na cruz. Estar preparado é crer em Cristo como seu Salvador, nada mais. Os discípulos perguntaram a Jesus o que deviam fazer, e eis o que ele respondeu. Disseram-lhe os discípulos: que faremos para executarmos as obras de Deus? Jesus respondeu e disse: a obra de Deus é esta, que creiais naquele que ele enviou. João 6, 28-29. Essa é a única obra que você tem que fazer, crer em quem? Em Cristo que Deus enviou. O seu passaporte para entrar no céu é o sangue de Jesus derramado uma única vez, e a sua morte carimbada como aceita
por causa da sua ressurreição. A morte de Cristo foi aceita por Deus, porque ele ressuscitou. Se você entrar em um país, você precisa apresentar um passaporte válido. Se tentar entrar com um passaporte que você mesmo fez no computador, você vai ser preso. Então, se você tentar entrar no céu com as suas obras, não vai conseguir. Visite respondi.com.br. Também 3minutos.net. Baixe os e-books ou adquira os livros.